nossa frente está. É feliz. E vamos receber Jesus sacramentado. Jesus sacramentado, toca o sino, sacristão. Nosso mestre vem, tão perto se deixa encontrar. Onde nos vemos, o joelho chegou para lá. É o caminho, a nossa frente está. Jesus, nosso mestre, vem, vem aqui, tão perto se deixa encontrar. Diante do rei dos reis, todos os reinos se dobrará. É o rei, a nossa frente está. Mestre rei, vem aqui, tão perto se deixa encontrar. Diante do rei dos reis, todo joelho se dobrará. É o rei que está aqui, no seu preciosíssimo sangue. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Filhos queridos, eu diria que é um mês tão especial para nós, onde você pode pedir: Senhor, desculpe a minha comparação, mas é para se fazer entender. Eu quero fazer uma quimioterapia com o teu sangue. Eu quero, Senhor, e peço que o teu sangue correndo em minhas veias, que o teu sangue correndo na humanidade, o mundo seja curado, Jesus. O Brasil seja curado, Senhor. Eu ponho-me aos teus pés, Jesus, para pedir, aos pés da cruz, no sangue redentor. Ponho-me aos pés da tua cruz. Você escutou, filho? Aos pés da cruz de Jesus. Desejo ser lavado com teu sangue. Peça para o Senhor: eu quero ser lavado com teu sangue, Jesus. Eu preciso ser lavado com teu sangue. Tenha coragem de colocar diante do Senhor quais são essas situações que você sente: pensamentos ruins, ressentimentos, mágoas, medo, angústia. Senhor, eu preciso ser lavado com teu sangue. Vamos rezar esta oração. Você vai ver no seu visor todo o Brasil rezando comigo. E é uma oração forte do preciosíssimo sangue de Jesus. Você também pode depois imprimir lá no Instagram, Padre Reginaldo Manzotti. Senhor Jesus, das tuas santas chagas brotou o teu precioso sangue, com fonte de vida eterna. Derrama, Senhor, teu sangue sobre nós e purifica os nossos pensamentos e ações. Purifica-nos, Senhor, de todo desejo de pecado. Dá-nos a virtude da retidão e da pureza do corpo e da alma. Com teu preciosíssimo sangue, cura-nos da tristeza,
da depressão, do medo e de todas as enfermidades físicas e espirituais. Reza de novo esse pedacinho. Reza, volta um pouquinho ali e vamos juntos rezar. É tão importante que eu tenho recebido muito esses pedidos. Com teu preciosíssimo sangue, cura-nos da tristeza, da depressão, do medo e de todas as enfermidades físicas e espirituais. Acolhe-nos na chaga do teu lado aberto e protege-nos das pandemias, das doenças contagiosas, dos acidentes. Senhor Jesus, derrama o teu preciosíssimo sangue em nossas famílias, nosso ambiente de trabalho, e livra-nos das desavenças, da inveja e de tudo que possa nos prejudicar. Na presença de tua mãe, Nossa Senhora do Carmo, clamamos o teu poder Redentor. Lava-nos, Senhor, purifica-nos, Senhor, liberta-nos, Senhor, lava-nos, Senhor, purifica-nos, Senhor, liberta-nos, Senhor, lava-nos, Senhor, purifica-nos, Senhor, liberta-nos, Senhor, amém. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar-nos. Para curar-me. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder para curar-me. Quais as situações que você gostaria de pedir, Senhor, curai? Curai, Senhor, de todas as enfermidades. Curai, Senhor, aqueles que estão nos respiradores. Tenha coragem de pedir, Senhor. Senhor, eu te peço a graça por todos aqueles que estão esperando o respirador, uma cirurgia emergencial, exames que não estão saindo, desemprego que está aumentando, mas também outras tantas enfermidades, Senhor, o medo, a insegurança. Nós te pedimos, Senhor, liberte, cure e santifique. Senhor, liberte, cure e santifique. Também os empregadores, aqueles que estão lutando para não haver falência, Senhor. Eu te peço e clamo, Senhor, por todos aqueles que estão nas suas casas agora, espalhados nesse Brasil imenso e pelas redes sociais acompanhando no mundo. Uma gota do seu sangue, como dizia São João 23, apenas uma gota do sangue de Jesus pode curar a humanidade inteira. E é isso que nós te pedimos, Senhor. Nós te consagramos. Nós te consagramos no teu lado aberto, nas tuas santas chagas de onde corre o sangue. Toda essa humanidade ferida e machucada. Nós te consagramos por uma saúde tão fragilizada. Um sistema de saúde que não está conseguindo acolher a todos. Senhor, os excluídos, os que estão marginalizados, os que estão nas ruas, pelos pais de família, pelas mães de famílias em conflito, nós te pedimos o teu discernimento. Teu sangue cura, Senhor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue cura com amor. Teu sangue tem poder, Jesus. Tem poder. Confiança, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo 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 mal. Sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, ó Deus, que nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Ajudados por tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, experimentemos sempre em nosso eficácia redentora, por Cristo Senhor nosso. Amém. E vamos à bênção. Todos os que estão em casa, todos os que estão onde quer que você esteja, receba a bênção do Senhor. Uma salva de palmas a nosso Senhor Jesus Cristo. Deus sangue cura. Viva Senhor Jesus Eucarístico. Viva! Viva Jesus Sacramentado. Viva! Viva Jesus presente em nossos altares. Viva! Até o próximo Rede Vida Evangeliza. Teu sangue cura, Senhor.